Salve família! Estamos iniciando mais um episódio do quadro Reflexões Eterno Aprendiz, dia a dia com Spurgeon. Inscreva-se no canal para acompanhar todos os vídeos desta série e todos os outros conteúdos aqui no canal. Noite do dia 17 de agosto. Esta enfermidade não é para a morte. João capítulo 11, versículo 4. A partir das palavras de nosso Senhor, aprendemos que há limite para a doença. Aqui há um para em que seu fim derradeiro é refreado, além do qual não pode ir. Lázaro pode passar pela morte, mas a morte não foi o ultimato de sua doença. Em toda doença, o Senhor diz as ondas de dor: até aqui virás e não mais adiante. Seu propósito estabelecido não é destruição, mas a instrução de seu povo. A sabedoria coloca o termômetro à entrada da fornalha e regula o calor. Este limite é animadoramente abrangente. O Deus da providência limitou o tempo, a conduta, a intensidade, a repetição e os efeitos de toda nossa doença. Cada batimento cardíaco está decretado. Cada hora sem dormir está predestinada. Cada recaída determinada, cada abatimento de espírito previsto e cada resultado santificador eternamente designado. Nada, grande ou pequeno, escapa da mão determinadora do Senhor, que conta os cabelos de nossa cabeça. Este limite é sabiamente adaptado à nossa força, destinado para o fim e providenciado conforme a graça. A tribulação não vem acidentalmente. O peso de cada golpe do cajado é precisamente medido. Aquele que não comete erros ao equilibrar as nuvens e administrar os céus não comete enganos ao medir os ingredientes que compõem o medicamento para nossa alma. Não há como sofrermos demais ou receber o alívio tarde demais. Este limite é eternamente designado. O bisturi do cirurgião celestial nunca corta mais fundo do que o realmente necessário, porque não aflige nem entristece de bom grado os filhos dos homens. O coração de uma mãe clama: poupe meu filho. Mas nenhuma mãe é mais compassiva que nosso Deus gracioso. Quando consideramos como somos teimosos, é surpreendente não sermos conduzidos com freios mais severos. Que pensamento repleto de consolação! Ele que estabeleceu os limites de nossa habitação também estabeleceu os limites de nossa tribulação.
você, eterno aprendiz? O que tem achado dos novos vídeos aqui no canal? Gostou desse vídeo? Vai acompanhar o conteúdo? Se inscreve no canal, curte esse vídeo e compartilha. E não esquece de clicar no sininho para ser notificado todas as vezes que tivermos vídeos novos. Na descrição desse vídeo, você também vai encontrar esse e outros livros de Charles Randon Spurgeon, caso deseje adquiri-los. Até o próximo vídeo. Tamo junto, família!